Espírito Santo, neste momento, venho fazer aqui a oração para acalmar o coração, porque confesso, o meu coração anda muito agitado, o meu coração anda muito ansioso e às vezes triste, por situações difíceis que tenho passado. Sua palavra diz que o Espírito Santo, que é o próprio Senhor, tem como papel consolar os corações. Por isso eu te peço, Senhor, Espírito Santo Consolador, acalma o meu coração, acalma o meu coração, que passa por tantas dificuldades, que passa por tantos problemas mal resolvidos e muitos aparentemente sem solução. Acalma meu coração, Senhor. Quando a madrugada chegar e o sono não vier, acalma meu coração para que meu corpo possa repousar, descansar das lutas diárias. Acalma o meu coração, Senhor, e toma a minha vida em Tuas mãos. Conduza-me para que eu não me perca nos caminhos tortuosos do desespero e da angústia, que insistentes batem à porta dos meus pensamentos e do meu coração. Acalma o meu coração, Senhor. Equilibra minhas energias e fortalece meu espírito. E assim, somente assim, com Teu amor alicerçando a minha vida, é que poderei vencer hoje e sempre. Então Te peço, Espírito Santo Consolador, venha acalmar o meu coração e me fazer esquecer dos problemas da vida que tentam me derrubar. Vem, Espírito Santo, sobre o meu coração, trazendo consolo e fazendo com que ele se acalme. Preciso de Sua presença em meu ser, pois sem Ti, Senhor, eu não sou nada, mas com o Senhor eu posso todas as coisas, no Senhor poderoso que me fortalece. Por isso eu digo, repito no fundo da minha alma e com a força do meu coração: meu coração, se acalme. Meu coração, se acalme. Meu coração, se acalme e receba a paz, o alívio e o refrigério do amor de Deus e do Seu Espírito Consolador. Amém. Espírito Santo, neste momento, venho fazer aqui a oração para acalmar o coração, porque confesso, o meu coração anda muito agitado, o meu coração anda muito ansioso e às vezes triste, por situações difíceis que tenho passado. Sua palavra diz que o Espírito Santo, que é o próprio Senhor, tem como papel consolar os corações. Por isso eu te peço, Senhor, Espírito Santo Consolador, acalma o meu coração, acalma o meu coração, que passa por tantas dificuldades, que passa por tantos problemas mal resolvidos e muitos aparentemente sem solução. Acalma meu coração, Senhor. Quando a madrugada chegar e o sono não vier, acalma meu coração para que meu corpo possa repousar,
descansar das lutas diárias. Acalma o meu coração, Senhor, e toma a minha vida em Tuas mãos. Conduza-me para que eu não me perca nos caminhos tortuosos do desespero e da angústia, que insistentes batem à porta dos meus pensamentos e do meu coração. Acalma o meu coração, Senhor. Equilibra minhas energias e fortalece meu espírito. E assim, somente assim, com Teu amor alicerçando a minha vida, é que poderei vencer hoje e sempre. Então Te peço, Espírito Santo Consolador, venha acalmar o meu coração e me fazer esquecer dos problemas da vida que tentam me derrubar. Vem, Espírito Santo, sobre o meu coração, trazendo consolo e fazendo com que ele se acalme. Preciso de Sua presença em meu ser, pois sem Ti, Senhor, eu não sou nada, mas com o Senhor eu posso todas as coisas, no Senhor poderoso que me fortalece. Por isso eu digo, repito no fundo da minha alma e com a força do meu coração. Meu coração, se acalme. Meu coração, se acalme. Meu coração, se acalme e receba a paz, o alívio e o refrigério do amor de Deus e do Seu Espírito Consolador. Amém.